que às vésperas do casamento, esse noivinho acabou fugindo e levando todas as economias da noiva. Aconteceu em uma cidade aqui da região. O interessante é que hoje eu vejo aqui a notícia sendo espalhada por todo o Brasil, inclusive em alguns sites internacionais. Veja só que noivinho safado. É, um homem desapareceu na última sexta-feira com R$19 mil da futura mulher em Ribeirão. O pedreiro Antônio Mondim, 47 anos, tinha casamento marcado para o dia seguinte, às 10 horas, com a dona de casa Sueli de Lourdes Andrade Casarotti, de 49 anos, em um cartório. Segundo a polícia, a noiva contou que o casal morava junto havia 4 anos. A dona de casa disse que falou com ele pela última vez na sexta-feira, por volta do meio-dia, e depois foi ao salão de beleza. Ao retornar à sua casa, às 20 horas, ela percebeu que as roupas e os pertences de Mondim não estavam mais na casa. Também desapareceu cerca de R$19 mil em dinheiro, e esse valor, inclusive, era herança do seu marido falecido, que seria aplicado em poupança conjunta após a oficialização do matrimônio. Além do dinheiro, uma moto e um veículo Escort também não foram encontrados. Tá aí, portanto, a história, viu, envolvendo aí essa moça. Agora, se vivia já com o rapaz há 4 anos, já casada, né? Quer dizer, a hora que o sujeito percebeu que a coisa seria mais séria, né? O cara queria ser um amante, queria ser um namorado. Agora, talvez aí, pressionado pela mocinha, ele simplesmente, talvez, estava sendo obrigado a casar. E acabou acontecendo aquilo que ela não esperava, né? Talvez ela fosse realmente ficar dormindo um bom tempo ainda com o inimigo.